Opa, aí pessoal, mano, eu falei mas bem-vindo ao meu primeiro vídeo do canal. E dessa vez eu vou trazer uma gameplay aqui de Roblox pra vocês. Tan. Vou esse bichinho aqui, bonitinho. Tô jogando Murder Mystery. Vou deixar aqui. Aqui eu vou chamar um pouquinho aqui pra vocês, pra ver como é. Aí, galera, isso é bem complicado. É muito legal esse jogo. Agora eu sou inocente. O objetivo é a gente não morrer pro assassino. O assassino é o Murder. E a gente é inocente. E o xerife, o objetivo do xerife é matar o Murder. Então tomara que vocês gostem. E valeu aí pelo meu primeiro inscrito. Fiquei muito feliz, cara. Quem se inscreveu no meu canal? Eu dou palmas de ouro. Eu bato palmas. Eu vou bater palmas quem se inscreveu no meu canal, velho. Já se inscreveu, pelo menos. Eu configuro o canal, a pessoa se inscreve. Pudim, né, velho? A força do pudim. Alô. Ô, Golf, tô desconfiando de você, Golf. Ah, tá aqui. Então foi isso, mostrou o objetivo pra vocês. E falou!